Oi. Oi. Vaca tá fumiasa. Oi, vaca tá fumiasa. Oi. Vaca tá fumiasa. Não. Oi, Adriano. Oi, oi. Vaca tá fumiasa. Dá orno. Oi, dá orno. Vai a minha, só pula. Dá cá, tá fumeza. Jesus. Oi, dá ou não? Jesus. Não? Jesus, tu não viu? Cuspe. Trazeste, cara, trazeste. Dá cá, tá fumeza. Deixa-se pôr um pula a mim e eu, teu remoto. Dá cá, não. Se pôr, acha que eu se pôr, que não sabe de sarar. Dá cá, não. Se não for aí, blé.